O subgame, o Anaka, é um game de blockchain, game NFT, para você estar jogando Play to Earn, tá ok? Ele ainda não está disponível o jogo, ele vai estar disponível ainda daqui a um tempo, tá ok, pessoal? Ele só vou apresentar para vocês, vou apresentar tudo sobre o game, tudo sobre o farm que lançou aqui. Então, se você chegou aqui no canal, já se inscreva aqui no canal para não perder mais notícias sobre games NFT, criptomoedas. Então já deixa o dedo no like aí, pessoal, e vamos lá para o vídeo. Então, esse é o game Anaka. O game que é o Anaka Farm, é o nome do game. Ele é um game aí que tem aí a característica de ser aqueles games assim, jogue para ganhar. Esse jogo para ganhar, ele tem aqui tipo uma fazenda, onde você vai poder ter animais, plantações, tá ok? Só que o diferencial desse game, que você consegue aí com isso fazer a sua lucratividade aí, conforme você vai jogando, e trocar itens com outros players, com outros jogadores que vão estar aí jogando também. Como eu falei para vocês, o jogo ainda não foi lançado, eles só lançaram esse farm aqui, que eu vou ensinar para vocês como que vocês conseguem fazer o farm e se vale a pena fazer o farm aqui para vocês aí tá ganhando alguma lucratividade, né? Para quem não sabe o que é farm, farm é você deixar sua moeda em stake por um certo tempo ali e ter uma lucratividade que a plataforma promete aí para cada investidor, tá ok? Mas falando mais sobre o game, tem aqui a parte aqui que vai ter semente, né? Cada semente animal de estimação terá um número diferente de genes. Esses genes normais e tem os genes mutantes, tem dois tipos de genes, tá ok? Usando análise genética para saber a taxa de mutação do gene, quanto maior a taxa de mutação desse gene, maior a probabilidade de você criar aí uma árvore mutante ou criar alguns animais mutantes que vão te dar mais lucratividade no game aí, tá? A lucratividade gira em torno disso. Você está brincando com o game. Tem muitos jogos de NFT aí, Play to Earn, que não tem isso, pessoal. Que você só aperta uns botões ali, não interage muito e acaba que você fica limitado no game. Aqui você tem que fazer algo, tá? Se você fazer assim, trabalhar com os animais, com a sua fazenda, plantação, melhorar a sua sede, né? Sua fazenda. E aqui está dizendo que os jogadores podem ir ao mercado e comprar itens decorativos e expandir sua fazenda. É o que eu falei. Você pode comprar itens, né? Que seriam as plantas, galinha, tudo aqui. Olha, eu, tipo, tem vários tipos de planta aqui. E você consegue aí ter modificar a fazenda, né? A fazenda começa a modificar a sede, modificar, colocar cerca. Tá ok? Para ver ali os players plantando. Tá beleza? Então é um game bem fantástico para a gente estar aí iniciando. Para quem já viu o game que é o Plants vs Undead, é um game parecido, só que o Plants vs Undead, ao contrário do Anaka Farm, ele já funciona, né? Ele já funciona aí sem aquelas imagens 3D. Aqui você vai ter aqui tudo em 3, meio que 3D, 2D com 3D misturado, né, pessoal? Você vai conseguir aí tem uma interatividade maior com o game, por isso que eles não lançaram. Eles querem lançar tudo quando tiver ok, já para a gente poder jogar, a gente poder brincar aqui no game. Então já fique no canal, inscreva-se aqui se você não é inscrito, para poder acompanhar os jogos. A gente vai jogar muito esse game aqui quando ele for lançado. Eu vou trazer aqui para vocês como que a gente vai poder ter as maiores rentabilidades aqui no game. Tá beleza? Game, para a gente dar uma olhada aqui, vamos dar uma olhada aqui, vou deixar só no mudo aqui para vocês verem como que o game já está rolando aí, pessoal. Já tem aqui os testes, né? E vai ter o beta do game aí, que vai ter vai ser lançado ainda. Olha aí, você vai ter um campo aí para você estar fazendo as suas plantações, tá ok? E o token do game é o ANA, você já pode comprar. Ah, mas vale a pena comprar agora? Pessoal, vale a pena comprar porque assim, ó, tá num hype legal aí na internet. E outra coisa, se você comprar agora, esse token ele tá muito em conta. Tá uns 2, 3 dólares, acho que eu comprei ontem ele a 2 dólares alguma coisa. Hoje já tá um pouquinho mais caro. Acho que deve dar uns 3 dólares. Então vocês podem ver que eu já lucrei alguma coisa em um dia, só pra você ter uma ideia. Então quanto mais tempo aí o game for hypando, ainda mais quando ele for lançado, né? E aí o token pode disparar, pessoal. Já vi o game aí que o token começa com 50 centavos, já daqui a pouco, em poucos dias, em poucas horas, já vai lá para 4, 5 dólares, 10 dólares, 20 dólares. Então vocês podem ver aqui o game, como que ele tá rolando aí, tá? Vamos dar aqui, ó, tem as plantações, ele tem as frutas, tem os animais que você vai ter aí, como já foi dito no game. Tem aqui o player aí plantando, a gente vai plantar, olha só.
Isso aqui é interessante, a gente vai lá interagir, a gente vai ter que se mexer, não é só apertar uns botão aí e ficar ali, ah, deu, já ganha, não. Aqui se interage, isso é bom porque com certeza a gente tem o que fazer no game e a pessoa que mais se dedicar, quer jogar, que mais se dedicar a estar aqui no game vai ganhar muito mais que as outras, né, pessoal? Aquelas pessoas que interagem com o game sempre vão ter mais conquistas. Vocês podem ver aí, ó. Olha o bonequinho plantando ali, vamos aqui pra frente aqui, ó. Parece que tem tipo uns tanques, isso que eu achei interessante, né? Tem uns tanques d'água, com certeza. Isso aqui a gente pode expandir, né? Pra gente poder irrigar nossas plantas. Tá ok? Então eu tô trazendo aqui pra vocês do que já tem no game até agora. E agora também vou mostrar pra vocês o farm do game, que já está disponível. E vou dizer pra vocês se vale ou não vale a pena. Qual que vale a pena? Será que tem só os farms? Os tokens, essa é a pergunta, né, pessoal? Mas quando você vai fazer o farm, você fica com os tokens também disponível. Então eu já mostrei para vocês um pouco ali de como que é a mecânica de jogabilidade que eles estão prometendo. E aqui tá o roadmap, o roteiro deles. Todos os links disso aqui vai estar na descrição aí do vídeo para vocês dar uma conferida, tá ok? Então como é que é? Essa primeira fase aqui que eles começaram agora, que é o stake, né? Que seria essa fase aqui. Essa primeira fase, e a segunda fase é o lançamento do game em si, tá? Que é porque estão falando que vai ser em navegadores, ó. Tá? E depois a outra fase, que é lá em 2022, só, que é a versão de mobile, versão aí aplicativo para a gente estar jogando pelo celular. Isso é muito interessante. Isso acaba fazendo o game ter um alcance maior de pessoas e acaba que o token acaba sendo mais acessado e acaba ganhando mais valor, pessoal. Então esse tipo de game que promete isso é muito interessante. Então é bom a gente ficar de olho nesse game, o Anaka. E agora eu já mostrei mais ou menos como é que funciona para vocês essa parte aí de jogo, de jogabilidade, né? Já expliquei para vocês como que a gente vai ser recompensado. A gente vai ser recompensado aqui, ó, com os produtos que vão ser colhidos aqui na fazenda, serão de propriedades nossas, tá? Os produtos, tudo que a gente colher ali de forma de ativo digital. Então tudo que a gente colher, olha só que interessante, tudo que a gente colher aqui da fazenda serão aqui tipo um NFTs, né? NFTs na blockchain. Não é, ah, eu colhi ali e é só um item qualquer item. Não, é NFT. Isso quer dizer que tipo, se a gente fizer um tipo diferente de animal, de planta, né, que tem as formas mutantes, como eles falaram ali na outra hora que eu li para vocês que tinha uma coisa de mutante, você consegue vender como NFT no mercado paralelo aí que eles vão lançar junto no game. Então é bem interessante, tá ok? Então agora eu vou trazer a parte de farm para vocês entenderem como que compra essa criptomoeda, que vocês já podem comprar ela, tá ok? Vocês conseguem comprar o token, a gente vai acessar o Twitter oficial deles aqui, oficial. A gente vai vir aqui nesse boot de Telegram aqui, ó, e vai lá pedir o contrato lá pro robô deles, tá ok? A gente vai pedir o contrato oficial, porque tome muito cuidado que tá saindo muito contrato aí, pessoal, fake. Vou deixar tudo na descrição do vídeo, Twitter oficial deles para vocês, todos os sites, tudo certinho, para vocês não ficarem perdidos aí e saber como que pega esses contratos oficiais dele, tá ok? Para vocês não terem erro, vocês têm acesso aqui o Telegram dele oficial. Já estando aqui no Telegram oficial deles, vocês vão entrar aqui e vão digitar aqui contract. Vou colocar assim, contract. Tá, vão digitar contract. Digitando contract, vocês vão mandar essa mensagem pro robôzinho deles, vai dar o contrato para vocês oficial, esse aqui, ó. Porque tem que tomar cuidado, pessoal, tem muito contrato falso e qualquer game que vocês forem entrar, tome essa medida precavível para vocês não perder dinheiro, pessoal, comprar contrato fake aí e acabar dando dinheiro aí para malandro. Então vamos fazer isso, pessoal. Aí a gente vai entrar aqui, a gente pode comprar em dois lugares, a gente pode comprar no Pocoin, tá, ou na PancakeSwap. Vou deixar o link na descrição do vídeo aí, direto na Pocoin, para vocês estar comprando. Tome cuidado com tokens, contratos fakes, pessoal. Tokens, contrato fakes acaba tirando dinheiro de muita gente aí, de qualquer tipo de atividade que vocês for fazer aí, de dinheiro, de farm, alguma coisa. Tome muito cuidado com esse contrato. Vocês sempre tenta achar a fonte original dos tokens, estudar bem antes de vocês. Aí isso serve para investimento também, né, pessoal? Já tô alertando vocês, porque tem muita gente ganhando dinheiro aí às custas das pessoas aí, de graça, tá ok? Então acabou aqui de estar aqui já listado aqui o token, né?
Eu comprei esse token ontem, eu comprei ele, eu tinha gravado comprando, só que acabou que eu perdi a gravação, estou fazendo novamente a gravação. E eu comprei esse token aqui, se eu te contar para vocês que eu paguei cerca de 2 dólares, vocês não acreditam. E é verdade, pessoal, 2 dólares eu paguei, eu já tá em 3 dólares, então vale muito a pena a gente estar investindo em token. Eu comprei 5, não comprei muito, tá? Então gerencie o risco de vocês, compre o que vocês achar que tem que comprar. E para comprar esse token, vocês têm que ter aqui... Na MetaMask, aqui ó, na MetaMask. Aqui na MetaMask vocês têm que ter um saldo em BNB, né? Ou na Binance Smart Chain, a rede que vocês têm que colocar, a rede Binance Smart Chain na sua MetaMask. Para quem não sabe ainda, ok? Tem que ter. Você vai baixar essa carteira, vai vir em Ethereum. Vocês vão ter que adicionar essa rede aqui em Binance Smart Chain. E vocês vão comprar um BNB. Você pode comprar lá no site da Binance, né, onde eles vendem o BNB, ou qualquer outra corretora que vocês queiram comprar, mas na verdade só tem mais na Binance, né, pessoal, que é lá que eles inventaram o token, né. Aí você compra lá e manda para carteira aqui, tá, ok? Mandando, ou pode comprar, manda para carteira aqui, tá? Aí você pode vir aqui e comprar o token aqui nesse site da Bucoin. Você tem que conectar sua carteira aqui, tá? Você tem que vir conectar, autorizar, deixar conectar tudo certinho, emparelhado aí. Tá, ok? E daí eu comprei 5 tokens. Eu vim aqui, desse vim aqui em trade aqui, ó. Colo o contrato, acho o token, né? Esse aqui, o Wanna Farm, é o oficial aí da empresa. Eu já deixei até em stake já, porque eu gravei, não pegou a gravação, mas não faz mal. A gente tá aqui para informar vocês de qualquer maneira. Aí 5 tokens, só para vocês terem uma ideia de quanto eu paguei ontem. Eu vou mudar aqui para cima aqui, ó. Ontem eu paguei 2,60 cada token. Como eu falei para vocês, já foi para 3 dólares. Estou. Eu vou colocar aqui em um BUSD para vocês verem quanto que está valendo, pessoal. Vou colocar aqui um USDT que vocês saberem quanto está valendo agora 5 tokens. Tá? Vou colocar aqui. 5 tokens hoje estão batendo na casa de 15 dólares. Ontem eu paguei, como eu falei para vocês, paguei 40 centavos a menos por token. Tá, vamos ver aqui quantos que tá aqui um token só. O valor dele é 3 dólares. Então, 3 dólares o valor de cada token. Eu paguei 2,60 ontem. Olha aí, 3 dólares. Então já deu um valorizado. O que eu fiz com o token? Eu comprei tudo, aprovei swap. E ele entrou na minha carteira. Depois que entrou na minha carteira, eu vim aqui no farm. Agora vamos falar da parte farm. Vamos conectar a carteira aqui. Você tem que apertar em conectar a carteira. Lembrando que a rede Binance Smart Chain vai pedir uma autorização. Você vai autorizar. Eu não preciso porque eu já fiz autorização tudo. E aqui é a parte do site do farm oficial deles, pessoal. Aqui é a parte oficial do farm. Tá? Vocês podem ver que tem um stake aqui, ó. 5 tokens que eu comprei, né? E daí depois que você comprou, você vai entrar, conectar a carteira aqui. Conectar, aprovar aqui tudo certinho. Você vai apertar aqui uma vez aqui. Para botar stake, vai ter um botão grandão aqui. Que não vai ter esses botões, vai ter um botão grandão aqui. Você vai apertar uma vez. Vai aprovar o stake. E eu não me lembro se vai apertar mais uma vez, eu acho que você vai ter que apertar mais uma daí. Vai pagar uma taxa de 16 centavos de dólar. O custo total de tudo isso, pessoal, é 2 dólares alguma coisa, 2 reais alguma coisa, tá? Bem barato para você fazer o stake de qualquer quantidade de moeda. Mas vale a pena fazer o stake, pessoal? Olha, vale a pena se você, que nem eu coloquei 5 tokens. Olha, eu vou dizer para vocês que com 5 tokens ainda não vale a pena, mas, pessoal, vale a pena pelo sentido que eu paguei ontem. Olha aqui, 3 dólares o token. É que eu não tenho gravado aqui quando eu comprei. Eu comprei ontem, na verdade. Eu paguei 2,60. Então, é por isso que vale a pena. Porque o token pode valorizar. Pode valorizar, ainda mais quando você lançar no jogo. Você tá vendo um token esse preço, 3 dólares? Lá daqui 5 meses que vai lançar o jogo, daqui 3, 4 meses que eu lançar o jogo, esse token pode disparar lá para 100 dólares, pessoal. Então, 5 vezes 100 ainda... 500 dólares, eu vou fazer isso aqui. Então vocês gerenciam o que vocês querem fazer, vejam certinho o que vocês vão fazer. Eu vou deixar tudo na descrição para vocês aí, o site da Pocoin. Eu vou deixar, ó, vou deixar o site já pronto aqui, vai cair aqui, vocês podem conferir o contrato, esse finalzinho aqui, e podem conferir o contrato no bot, tá? Para você pegar certo, pega aqui no Twitter, aqui, ó, vem, pede contrato, aqui tá o Telegram oficial, Twitter oficial deles, 63 mil seguidores. Não cai em erro, não entre no lugar errado, pessoal. Sempre compre coisa certa, porque tá cheio de token falso. Então, no mais, era isso o vídeo que eu tenho que trazer para vocês. Se vale ou não vale a pena fazer o stake. Vale a pena
por um motivo. Se você quer guardar o token para ter valorização, então deixa já aqui, ó, que eu não posso tirar em 7 dias. Deixa aqui já um pouco, que já vai ganhando alguma coisa. Esse APR de 3% anual não é muita coisa, pessoal. Não dá muita coisa. Tem que demorar uns 2, 3, 4, 5 meses aí para gerar algum lucro. Mas vale a pena na questão se o token dá uma disparada, né, pessoal? Se o token dá uma disparada, como já aconteceu aí, de 40 centavos em menos de 24 horas, é o que vale esse risco. Então, e você também vai poder usar os tokens no game. Então, vale muito a pena para quem já quer jogar, já antecipar já as compras, já deixar aqui make stake. Vale muito a pena para vocês. Vou ficando por aqui com o vídeo, pessoal. Se gostaram, deixa o like, se inscreva aqui. E é isso aí, pessoal. E valeu!